Ah, meu carro apanha pra todo mundo na reta, né? Até pros ônibus. Direto aqui, né? Vai passar ninguém, capotei de novo. Vai embalar e pegar alguém descendo. Não dá nada. Verdinho, tá com a líder, velho? Não faço ideia. Tô em décimo, pra saber. Nossa, a fazenda de milhões vai tomar no fundo. Vai ser lindo, lindo, né, cara? Onde é que tá vocês que eu não achei ainda? Ah, agora achei. Ó, o Renan capotando lá. Nossa, tomei uma bunda. Caramba, quebradinho no bundão. Aquela ruazinha azul, cara, que bicho bem chato, né? Tem uma verde também que é sempre na cabeça. É a mesma ruazinha que tava. Ela anda muito... pra pé, né? Eu acho o cara, cara. Ela anda muito mais que eu. Ele é muito mais forte também. Ela anda bem forte pra caralho, né? Sim. Tá chegando as luzinhas amarelas que eu vou parar. Nossa, peitou o ônibus, cara. Pelo de a rua azul. Ela foi por baixo, virou o ônibus azul, né? O outro ônibus. Esse aqui da minha frente é o Renan, né? Eu não vou conseguir alcançar ele muito rápido. Nossa, tá lá o outro ônibus lá. Perdi. Cara. Não, ele é muito rápido. A vozinha azul morreu? Não, tá vivo ainda. Acertei ela. Não, tu não tá em último, né, cara? Tu tá em 13º. Uhum. Vou matar aqueles dois aqui. Agora, a pata pela direita. Tá bom, Pedro? Ô, meu, já acabei a corrida, não sou eu que tô comandando. É só meu carro andando sozinho aí. Ah, machei. Por isso que eu falei pra quem continuava, os caras correndo. Ah, eles ficam. Ó, esse amarelinho aí que veio de novo, ó, esse pau no fui, calzinha amarela. É o mesmo daquele azul, sabe? Só que ele dirige bem. Ué, ele se some daí. Tô colocando melhoria nesse carro velho que eu tô aqui. Mata-mata. Quase deu. Quase deu mata-mata. Ah, faltou mais 3.